enfrentamos bastante dificuldade, tivemos alguma dificuldade, principalmente no primeiro tempo, na saída de jogo do adversário, ficamos espaçados e, infelizmente, a nossa invencibilidade acabou, mas eu como treinador eu tenho que ter, primeiramente, discernimento de reconhecer que nós não fizemos uma boa partida, no geral, e já trabalhar a cabeça dos jogadores, porque nesse sábado aí a gente tem a estreia no Brasileiro e dentro daquilo que a gente vem sempre falando, nós temos que voltar a sermos o Atlético. Turra, boa noite. Boa noite, Robson Delazzi, Rádio Transamérica. São três jogos sem marcar gols. E contra o Aliança, eu até considero que o time teve uma produção um pouco maior, né? Contra o Cascavel, chances para os dois lados também, e hoje menos, inclusive. E esse número de três jogos sem marcar gol começa a te preocupar? A maneira como a equipe vem produzindo passa a te preocupar? Dentro de números, os dois últimos jogos, tirando de hoje, nós tivemos 34 finalizações nos dois jogos. Hoje a gente não tem os números ainda, mas hoje nós tivemos oportunidades, inclusive tivemos um gol anulado, tivemos... Lógico que não é o que a gente estava tendo no início da temporada, mas dentro desses dois jogos que nós tivemos, que eu te falei que nós tivemos 34 finalizações, lógico que... para tu ter finalizações, tu tem que criar, tu tem que chegar próximo do gol, né? E nós criamos. Hoje eu acredito que deve ter tido aí no mínimo umas 10 ou 12 também, não tenho ideia assim. Mas é aquela coisa, a gente não existe perfeição, tem dias que as coisas não acontecem, mas o importante é que nós chegamos para ter essas finalizações, né? Que tenho eu como treinador, eu tenho que dar tranquilidade para os jogadores, tenho que conversar com eles, tenho que continuar treinando daqui a pouco alguma coisa a mais e continuar focado. Paulo, boa noite. A primeira derrota, né? Um momento que você ainda não tinha vivido no comando do Atlético como treinador apenas ano passado, quando o Felipão ainda era o treinador. O que fazer nesse momento, né? Até para absorver diante de uma sequência que agora tem Brasileiro, Libertadores semana que vem. Que tipo de atitude ter agora nesse momento? Ser cirúrgico, ver o que a gente errou hoje, não só no aspecto ofensivo, mas também defensivo, corrigir, porque agora o que a gente tinha que treinar nesse tempo, a gente treinou, agora a gente tem pouco tempo para treinar. Ser cirúrgico, juntamente com a comissão técnica e com os jogadores, analisar, ser cirúrgico e estancar essa questão tanto na parte ofensiva como na parte defensiva.